Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, noite de lançamento da BBR Bet. A festa tá linda, tá incrível e temos a honra de receber essa mulher maravilhosa aqui, que é a peça principal da BBR Bet, que é a Josi. É uma honra receber você no canal e seja bem-vinda, Josi. Obrigada, é uma honra também ter vocês aqui, né, com a gente. É uma parceria que eu fiz com o Gabriel no aniversário dele. E a gente começou a ter mais afinidade e conversar. E aí aconteceu de fazer um relançamento, né, do joguinho tão famoso do Tigre, depois da liberação, e ficar tudo legalizado. Como é que está sendo essa noite para você, com a presença de diversos amigos e influenciadores que estão cada vez mais amando a plataforma de vocês, que inclusive eu também já me cadastrei e realmente a plataforma é muito boa, viu? Então, como eu falei, é um prazer, né? Tá sendo muito bom. Daqui a pouco a gente vai ter grandes atrações e vamos só curtir agora. Que maravilha! Dinheiro. E ganhar é o principal. Quem que não gosta de ganhar dinheiro, né? E uma coisa boa que a plataforma de vocês que eu percebi, que assim, é a primeira plataforma que eu realmente me inscrevi. As outras a gente olha, vê como é que é, mas não me passaram a segurança, né? Como que tá sendo pra vocês ter toda essa questão? Porque foi como eu falei pro Gabriel, falei pro Gilmar, eu não escuto ninguém falando mal da BBR Bet. Então assim, realmente mostra que o trabalho que vocês vêm executando realmente tá dando resultado, né? Exatamente, porque a gente trabalha com muita credibilidade, a gente tem um setor jurídico, onde a gente contrata um influencer para que possa passar segurança para ele e para a nossa empresa, para que ambas as partes fiquem asseguradas. Então isso é o nosso diferencial, né? A gente cumprir com aquilo que a gente diz. Que maravilha, José, é uma honra estar aqui nessa festa maravilhosa hoje. Parabéns pelo trabalho, pela história, por essa parceria de milhões. Que Deus abençoe grandemente. O que precisar, a JN Televisa está de portas abertas, viu? Muito obrigada. Tamo junto. Se inscrevam na BBR. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!